noite, boa tarde. O meu nome é Sandro Lopes. Sejam bem-vindos aos tutoriais Geekly IPTV e IPTV Tecnologia. Neste tutorial irei mostrar como é que se faz uma secção nova, como por exemplo tenho aqui os filmes, os submenus e os dois widgets da Zen e da Exodus. Vou mostrar como é que se faz uma secção, que neste caso será a secção DC Marvel, que tenho memorizado os meus favoritos. E vou-vos mostrar como é que se faz essa secção com os submenus e os dois widgets, que nesse caso serão da Phoenix. Ora, primeira coisa a fazer, vamos ao sistema, interface, configurar tema, configurar o menu principal, e como podem ver já tenho aqui as secções todas que eu tenho já criadas. Ora, como criar uma secção nova? Neste caso será no código 17.1, na build Hard Knocks da Spins TV. Okay? Então, botão direito do rato em qualquer uma delas, adicionar, e tenho aqui já uma secção nova. Por defeito, eu vou pôr esta secção um pouco mais abaixo, para ficar, digamos, ao pé das outras secções. Vai ficar aqui, talvez ao pé da secção da Western. Ora, já está aqui mais ou menos alinhada onde nós queremos. Vamos primeiro de tudo definir o nome, que nesse caso será DC Marvel. Estando o nome escolhido, vamos então selecionar o primeiro widget. Nenhum, porque para escolher sempre essa opção. E agora, se fosse de um add-on, escolher o widget para o add-on, eu tínhamos que ir aqui a esta parte, add-on. Mas como tenho isso já nos favoritos, vamos então aos favoritos. Vai verificar toda a lista de favoritos que eu tenho. E onde vamos escolher o add-on que a gente quer. O add-on, nesse caso, os favoritos que a gente quer. Nesse caso, vou escolher esta DC primeiro. Passo concluir. Poster. Coloco poster. Case. Vou para aqui. Glass. Widget background. De momento, ainda não tenho definido, mas já vou-vos mostrar como é que se cria. O painel. É o nome, nesse caso, de cada quadradinho, de cada capa, vou dizer, para mostrar no painel, ou então ponho nenhuma, e vou explicar porquê. Ao pôr nenhuma, vamos aqui ao painel Widget Info, e podemos ativar. O que é que esse painel vai fazer? Vai fazer que quando tu passas o rato na capa do filme que queres, vai estar uma informação detalhada. Okay? Portanto, Esse widget ADC já está feito. Voltamos para trás e vamos fazer exatamente o mesmo ao segundo widget. Olha, os favoritos, como fizemos outra vez, os temas favoritos. Demora sempre um bocadinho. Vamos abaixo e escolhemos desta vez a Marvel. Case. Glass. Final widget. Ativar. Ora, portanto, estando isso ativado, vamos então voltar para trás e ver o resultado na prática. Como podem ver, já está a atualizar o código com a nova secção. Como podem ver, DC Marvel está criada e vai fazer agora o login dos widgets. Nesse caso, é através do add-on da Phoenix.
Tem aqui todos os filmes da DC, não podem ver, mas eu vou esperar que faça primeiro o loading total e o segundo vídeo que é da Marvel. Como podem ver, já tem aqui o widget da Marvel e sempre que faço explorar vai aparecer aqui o filme, nesse caso. Ok? Agora, como criar aqui um submenu? Vamos novamente a sistema. Interface, configurar tema, configurar menu principal. E como podem ver, temos aqui a secção que nós criamos. Ora, a ação personalizada, o que é que é? A ação personalizada é quando tu clicas no nome da secção, nesse caso DC Marvel, vamos redirecionar o nosso clique. Nesse caso, vamos colocar aqui. Vamos ao add-on e vamos ter o add-on de vídeo da Phoenix. Portanto, aqui é o menu principal da Phoenix. Vamos colocar, fazer a ação quando clicamos na secção DC Marvel, para redirecionar ao menu principal da Phoenix. Já está criado. Agora o que é que vamos fazer? Gerir o submenu. Clicamos uma vez no submenu e como podem ver não temos nada criado. Okay? Vamos, nesse caso, dar o nome. Nós aqui podemos pôr aquilo que a gente quiser. Podemos pôr, nesse caso, DC Marvel. Mas DC Marvel já temos no menu principal, já temos os dois widgets criados. Eu vou tentar, primeiro de tudo, fazer se consigo fazer. Podemos pôr aqui, por exemplo, coleções de filmes. E vamos colocar aqui a etiqueta. Vamos pôr box sets. O fundo, de momento, não vamos ter. Portanto, essa secção está criada. Vamos selecionar outra secção e vamos terminar então ver. O que é que vamos criar? Novamente, vamos ao menu, ao add-on de vídeo da Phoenix e vamos ter outra secção. Vamos ter filmografias. Filmografias que é, portanto, de um determinado ator ou atriz que a gente gosta. Definir aqui a etiqueta, vamos pôr filmografia e fazemos concluir. Agora vamos tentar adicionar mais outra. Vamos novamente ao icon da Phoenix. Enganei-me.
cancelar, opção personalizada, add on vídeo, e vamos então da fitness. Vamos procurar aqui fotografias. Vamos tentar ver aqui se dá. Vamos pôr aqui a Phoenix novas releases e vamos criar. Já está criado. Vamos então novas. Portanto, pelo menos essas três já estão criadas, mas podem depois adicionar, exatamente da mesma forma, podem adicionar diversos submenus. Agora vamos ver o resultado final. Como podem ver, já aparece. Vamos esperar fazer o loading dos widgets. Primeiro já está no DC. Vamos mostrar o widget da marca. Demora sempre um bocadinho. Porque também está a fazer o loading aos diversos widgets que eu tenho aqui no código. Já está criado. Está criado. Agora vamos, por exemplo, experimentar aqui os diversos menus. Ora, box set. Como podem ver, tem aqui os box sets dos diversos. De diversos filmes, bastante completo, tem uma variável muita de diversos packs de filmes. Vou escolher só, por exemplo, aqui, por exemplo, o filme 300, bastante conhecido. Ao clicar, aparecem os existentes, os que já foram feitos, de 2006 até 2014. Vou aqui outro exemplo. O American Pie vai desde 1999 até 2011. Portanto, está aqui American Pie, os diversos existentes. Agora voltamos para trás. Filmografias. E vai aparecer aqui os diversos atores. Adam Sandler, por exemplo. Al Pacino. Vamos escolher aqui a filmografia do Al Pacino. Como podem ver, temos aqui os diversos filmes do Al Pacino. Vai desde 1969 até 2016, se não estou em erro, exatamente, 2016. Essa então é a secção da filmografia. Agora, novas releases da Phoenix. Portanto, essa parte aqui, como fazer o setup das subtitles, das legendas no código, será um próximo tutorial que eu irei colocar na GeekTube e PT.
e esses são os diversos novos filmes da Phoenix. Depois lembram-se que quando criámos uma espécie de direcionamento ao clicar na DC Marvel, então vamos experimentar. Ora, vamos clicar aqui na DC Marvel. Novamente DC Marvel. E vai parar ao menu principal da Phoenix, onde tu realmente podes ir para onde pretenderes. Olha, e é assim que se cria uma secção nova com direcionamento, um submenu específico com todos com direcionamento para a secção que a gente quer. Neste caso, fui retirar o submenu, aliás, peço desculpa, fui retirar os widgets que tinha já memorizado nos meus favoritos, mas poderás fazer um widget através do add-on de vídeo que tenhas e que escolhas, e vai-te aparecer exatamente aqui. Os box sets foram feitos de maneira a ir à secção que a gente escolheu. Nesse caso, fui aos box sets, fui à filmografia e fui às novas releases da Phoenix. E é assim que se cria uma secção nova com tudo aquilo que pertence. Com submenus, com os widgets e tudo a funcionar perfeitamente. Podemos escolher aqui um filme para ver mais ou menos se está tudo a funcionar bem. Vou escolher aqui o Capitão América. Um bocadinho. Olha, como podem ver, já está a dar. Eu vou só retirar aqui um bocadinho de som. Vou pôr um bocadinho para a frente. Essa é a primeira versão do Capitão América. Aqui não estão a aparecer as legendas. Ora, como colocar legendas? Eu tenho o Open Subtitles e neste caso está aqui a pesquisar as legendas existentes. Se por alguma razão não estiver a funcionar, vamos aqui à própria manual e vamos Capitão América. E porquê que aparece o Capitão América? Porque nesse caso o filme não está com o nome do filme em si. Está, como podem ver aqui em baixo, está em v.mp4 e aí naturalmente não consegue buscar automaticamente legendas, temos que fazer uma procura manual. Ora, Capitão América, e já está aqui as legendas. Ora, vamos tentar escolher esta do DVD RIP. Vamos aumentar um pouco o som, que por acaso, peço desculpa, não coloquei som do filme, mas se realmente não estiver sincronizado, é fazer esse processo até achar uma legenda sincronizada.
isso porque o nome do filme está em V.MP4. Porque se tivessem o nome do filme, os agentes eram inseridos automaticamente. Como podem ver, foi mais um tutorial de tudo IPTV. Espero que tenham ajudado e que tenham gostado. Desde já, muito obrigado a todos que seguem o grupo e espero ver-vos no próximo tutorial. Um grande abraço e até à próxima. I don't remember much of anything.